Beleza, gravando aqui o nosso meu primeiro vídeo. E hoje, galera, estamos gravando aqui um vídeo de Roblox. E hoje estamos jogando um minigame que a gente vai ter que sobreviver a desastres naturais. Naturais. Tem como a gente pegar um kart? Nesse mapa tem como pegar um kart, mano. Sai daqui! Trânsito! O tanto tá congestionado aqui. Vamos dar uma volta aqui de kart aqui nesse mapa. Então bora. Eita, galera, o deserto natural vai chegar. O chão é lava. Galera, eu acho melhor a gente já começar a se brigar. Bota aqui em primeira pessoa. E vamos subir. E agora vamos subir. Tá. Gente, galera, aqui tá muito lotado. Eita, vai virar. Morremos. Perdemos isso daqui já. Começamos com o pé direito, né? E o deserto natural era de tsunami. Acho que pouca pessoa sobreviveu nesse desastre. Nesse desastre natural. Olha. E aqui, gente, é o placar. Placar de quem sobreviveu mais partidas. E algum dia nós vamos estar lá naquele placar. E daqui foi sobreviventes. E agora sai. Galera, daqui sai com a tela com o tempo. Eu não tenho nada aqui no meu inventário. E tem uma pessoa atrás de mim. Ah, agora vamos entrar no mapa. Espera carregar. Carregou. E daqui é o posto de gasolina. O carro é meu. Eu vou entrar nesse carro. É, até como a gente pilota. Tá. Na verdade, não sou eu que tô falando. Então, vou dar o pé aqui desse carro. O carro já. Eu morri atropelado. Alguém pode me explicar o que aconteceu? Eu morri assim do nada. O que foi que aconteceu? Alguém pode me explicar? Eu acho que o jogo esqueceu de anunciar que o desastre natural vai começar. Agora anunciou. Eu não sabia disso, que dava pra matar, que dava pra morrer atropelado. E daqui é a tempestade de raios. Ah, não cai duas vezes no mesmo lugar, né? Que nem diz. E um cara se jogou no fonte. E você? É, eu me esqueci que não deve clicar nas pessoas. É. O hacker duas vezes no mesmo lugar. Acabei de descobrir isso. Eita. Opa. Me joguei no void. Caí no void sem querer. E bora pra próxima parte. Galera, só espera. Aqui estão aqui. Okay.
Subimos aqui nas quatro partidas pra passar pra... Galera, daqui foi um sobrevivente. Quem quiser pausar pra ler, pode. E um cara morreu aqui do nada. Ah, não cai no VOD de novo. O mapa aqui tá carregando. Espere. Nossa, sobreviveu um. Vale, na verdade. E daqui é o mapa, a prisão. Agora, bora que bora. Vamos subir essa escadaria aqui tudo, que eu quero saber o que tem lá em cima. É. E daqui que tem aqui em cima? Nada. Subir aqui à toa. E as aranhas farpar dá dano. É, dá dano, dá dano. Tem um cara que foi burro, que nem eu, esse contou. Galera, me desculpe, mas eu não sei ler inglês direito, né? Então eu não posso saber o que vai acontecer. É... Sério mesmo que não vai acontecer nada. Eu não esqueci de dizer natural nada. Não tem nada com... Descendo aqui no solo. Ah, o chão é lava. Esse design natural. Eita! Corre, corre, corre. Mete o pé. Mete o pé! Corre. Tem abalo sísmico. Gente, galera, não esperava por isso. Por isso. Eu vou pausar aqui o vídeo por enquanto não. Ah. E daqui foram os sobreviventes. Não sei nem como alguém sobreviveu aquilo. Aquilo que a gente tava na estrutura mais alta do jogo. Jogo. Ah, o mapa do posto de gasolina de novo. E agora vamos. E outra pessoa morreu do nada. É, por que as pessoas ficam morrendo assim do nada? Nada, eu acho que é esse minigame que tá bugado. O cara pula, desbuga. Eita. Sobe, sobe, sobe. Vai, sobe, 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 sobe. É, eu me esqueci que a gente toma dano de altura. Como eu... Galera, depois dessa eu vou dar um copo. Galera... Voltamos, eu não acredito que aconteceu isso. Galera, estamos aqui de volta aí. Não acredito que aconteceu isso. A partida não vai começar ainda, mas esqueci de avisar que é até corte. Galera, voltamos, aqui estamos. Vamos ir para a próxima partida. Partida, voltei. Agora vamos para a próxima partida. Galera do céu, sobreviveu aqui. Ah, isso daí, isso da arena, mano. E agora vamos ir pro próximo mapa. Tá, tomara que seja aquele ali do foguete. Tomara que a gente venha do foguete. Que do... Tem um mapa aqui do foguete. E esse mapa... É bom. Esse... É como existe... Galera, tomei dano do nada de novo. E agora vai começar. Eu acho melhor me esconder. Esconder.
conta e vamos ficar aqui esperando. Ficar aqui sobrevivendo. É, eu acho melhor voltar aqui pra... Eita, chuva ácida, o desastre natural. E daqui é o único lugar que tem abri... E daqui é o único lugar obrigado a você. Ou seja, esquece de ligar aqui. Aí já era. É, os caras ali são hardcore. Tu quer saber? Eu vou ser hardcore também. Subir isso daqui. Ah, esse daqui tá muito apertado. É, mas que só todo mundo aqui vai sobreviver nesse minigame. Game, acho que todo mundo vai sobreviver de boaça. Eita, o teto caiu. Eita. Vem aqui pra baixo. O teto já era. Cara, e daqui já era. Dez passos que eu quero viver, mano. Cola na parede. Eita, o negócio vai desabar. Não acredito. Não, eu sobrevivi. Cadê meu nome? É, meu nome não tá aqui. Ou seja, eu não sobrevivi. Sobrevivi, então. Bora pra terceira partida. E, galera, vamos ir pra terceira e última partida. É, eu acho melhor eu procurar briga. Eu vou subir. Daqui vai ser. Então vamos lá. Nossa, que bom. Eu não faço a mesma ideia de como se sobe lá em cima. E o desastre natural ainda não vai acontecer. Então bora esperar. Vulcão. É, tem como a gente subir no vulcão. Eu não sei se a gente vai voltar vivo. Eu vou buscar abrigo. Eu vou descer daqui. Quase ia morrendo, mano. Eu vou vir aqui pra celeiro. É mais seguro. Ai, gente, meu coração quase é morrendo. Se esconde aqui. Eu vou ficar aqui escondido. O negócio deu dano? É, não vai dar mais dano, né? Galera, eu só sei que dá pra subir nesse vulcão. Calma, eu vou... É, não vai dar. Não vou subir desse vulcão de jeito nenhum. Aí, quase uma pedra me acertando. Ih, parou. Ah, não. Continuou. Pra mim tinha parado. Então, me dá um treco essa daqui. Caiu uma do meu lado, mano. Eita, daqui já... Yeah, sobrevivemos. Galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal e tchau, fui. Adiós. Fui.